Gente, vai lembrar, reprisando aqui o nome da vítima, o Cleverton Lima Jesus. Pois não. Continua. Rapaz, é o seguinte, gente. É ótimo, é ótimo. Ele não, tá, assim, não teve imprudência, é falta de atenção, né? Ele vinha do lado do ônibus, do lado direito do ônibus. Foi. E o ônibus entrou para a direita. E a atenção acho que mais pro lado do banqueiro, né? E ele é a parte mais fraca. É ele. Então ele tem que ter mais um pouco de atenção. Eu não estou culpando, não estou dizendo assim que foi o motorista do ônibus que fez isso aí, mas o motorista do ônibus, ele coitado, ele jamais o cara ia colocar um negócio desse aqui. E uma empresa dessa, que ela já é muito tempo aqui no mercado, nunca vi essa empresa aqui não. Vou lembrar que a Polícia Militar no local e também a Polícia Técnica já chega aqui no local. O ML já foi acionado para recolher o corpo da vítima, o Cleverton Lima de Jesus, de 40 anos.